Está para ser votado na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul o pacote do governador José Ivo Sartori, do PMDB, que acaba com fundações, entre as quais a Piratini, que controla a TV Educativa. Em protesto, artistas realizaram um ato show na Praça da Matriz, que fica junto à Assembleia e à sede do governo gaúcho. A reportagem é de Guilherme Oliveira. Artistas intelectuais e profissionais da cultura protestaram hoje na capital gaúcha contra o pacote de medidas de José Ivo Sartori, do PMDB, que prevê a extinção de fundações científicas, culturais e técnicas. O encerramento da TVF, M Cultura, que são instrumentos de valorização da cultura local, que não estão submetidos ao poder econômico, mais essa redução de orçamento, mais essa lógica de perder todas as outras. Uh, as outras fundações, que são fundações de pesquisa, mostra que há um, um projeto maior e que vai atingir em cheio da, a cultura, que é um projeto para que o Estado pague consultorias privadas. A extinção da, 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 da Fundação Piratini com a, com a TVE e a FM Cultura isso, causa um prejuízo enorme, porque atualmente... São esses, é através desses veículos que a produção cultural se manifesta. É por ali que ela, se, que ela se contacta com o público. É por ali que os gaúchos ficam sabendo o que está acontecendo. De acordo com o Villerua, essas medidas do governo gaúcho não ajudarão o Rio Grande do Sul a sair da crise. A cultura que já enfrenta problemas ficará ainda mais debilitada, com o fim da Fundação Piratini, que congrega a rádio e televisão pública e o enfraquecimento da Secretaria da Cultura, que perderá recursos e passará por uma fusão. A extinção de todas essas fundações. Juntas, ela não vai dar uma economia de 0,4%, ou seja, com 0,4% do orçamento não faz nada. O Sartori precisa é, recolher impostos de quem sonega e diminuir as desonerações. Esses dois elementos que dá muito mais do que o déficit do Estado, né? Após diversas apresentações musicais em defesa da cultura, manifestantes decretaram o estado de calamidade cultural no Rio Grande do Sul, em frente ao Palácio Piratini. Existimos!